Ricardo Salgado ficou em prisão domiciliária sem recurso à pulseira eletrónica. A CMTV acompanhou o momento em que o ex-banqueiro chegou à residência depois de conhecer a medida de coação aplicada pelo juiz Carlos Alexandre. Pouco passava da meia-noite e meia quando Ricardo Salgado chegou a casa em Cascais, acompanhado apenas pelo motorista. Estamos neste momento já a ver imagens da porta da entrada de Ricardo Salgado, que estará então a chegar neste preciso momento a casa em Cascais. É possível vermos a imagem do ex-banqueiro do Banco Espírito Santo, que vai ter de ficar na sua casa a aguardar julgamento. O ex-banqueiro foi inquirido pelo juiz Carlos Alexandre durante cerca de 12 horas e chegou, aparentemente, sem qualquer tipo de escolta policial. A medida de coação aplicada foi a obrigação de permanência em casa, sem pulseira eletrónica, sendo possível sair da habitação mediante a autorização das autoridades e após a comunicação ao juiz. Fica também proibido de contactar os outros 6 arguídos do caso. Uma vez que o perigo de fuga não foi considerado, poderá ter sido essa a razão que levou a que Ricardo Salgado não tenha sido obrigado a ficar com pulseira eletrónica. Este foi o desfecho de um dia longo em que Ricardo Salgado foi ouvido pelo juiz Carlos Alexandre depois de ter sido constituído arguído no âmbito do processo Universo Espírito Santo.